São apreendidos, não é? Este é uma esquadra móvel. Era verdadeiro. O Fraboso é para a quarta vez que vinha a primeiro. Terceira, mano. Pronto, que seja. Estou a contar que o ano venhas cá. Ah, sim. Daqui do. Grava o barco que eu estou a falar com ele. Essa é a parte que eu estou a gravar. E nas próximas semanas vão tentar replicar ainda o mais possível esse mesmo tempo que eles estabeleceram. Obviamente que a velocidade também conta, que eles forem mais rápidos no seu tempo de diferença também tem menos penalização, ou seja, ficam à frente. Em termos de pontos, estes depois são atribuídos pontos, segundo umas regras de cálculo que são demasiado complexas para nós estamos aqui a entrar nessas regras de cálculo da regularidade histórica. Mas é isso, é isto que quero assim por pontos, será mais simples. Para já, os concorrentes estão à sua centro de referência, daqui a pouco voltamos já ao vosso contacto para mais informações. Este vale mais que um Porsche. Esta é a versão de esta vale mais que um Porsche. Tem ali outro, mano. Olha, Aldo, tem aqui outro. Está aqui outro. Está aqui outro. Está aqui outro. E este é mesmo igual do outro. O que é que achas, mano? Que louco. Um carrinho de auto assim tamanho grande. Mano. Mas faz caixas para ler. Não cabe na mochila este? Não tem mais autocolantes assim de auto para meter para este Civic? Tens na faixa branca. Essa é para sair. Mas vai vir para o bateria.
Tudo isso aqui, pô. Grande festa já novamente muito público aqui reunido nesta tarde de sábado. O tempo está ótimo, o sol a brilhar aqui na cima do fundo. As condições ideais estão reunidas para um grande dia de competição aqui neste. Qualquer coisa assim, pelo menos a subida de prova para esses eventos ainda durante a tarde de hoje. Neste momento, É. estão a acontecer Ui.